Oi, boa noite! Boa noite, galera! Tudo positivo? Ora, tal como prometido, temos aqui mais uma maquininha. Ora, no entretanto, acabei de vender, ou seja, vendi não, houve uma cliente, neste caso, uma barbeira, que adquiriu um equipamento e quer que eu faça ali aquele ajustezinho na lâmina, aquele tuning que é o que vamos fazer. Vamos fazer um zero gap na lâmina. É uma Wall Legend, top, top. Uma máquina muito fixe, uma Wall Legend Cordless, está vendida. Vai para o Alentejo. Agora deixa ver quando é que vai. Exatamente, Irmidas, Sado, vai para Irmidas. Ora, vamos lá, e aqui está este belo espécime, Legend Cordless, 5V, só qualidade, está quente. Como é que é, patrão, como é que nos aconselhas comprar para quem está a começar a cortar? Rocky, aconselho uma Magic Clip, uma Wall Magic Clip. Ou então, quiçá, esta aqui, o Wall Legend, é uma boa opção para começar. É uma máquina para começar e para depois continuar também. Isto nunca mais acaba, estas máquinas. São máquinas bastante resistentes. Aliás, eu, a minha recomendação... É assim, eu vendo vários tipos de máquinas, mas só trabalho com Wall. Por isso, para vocês verem... Olha que bonita máquina, digam lá. Topíssimo. Ui, esta até está com a lâmina. Esta até, ainda bem que eu vou regular a lâmina, porque ela está bem com a lâmina um bocadinho desregulada. Por acaso, olha, ainda bem, calhou bem, que eu disse à cliente que ia regular a lâmina, mas esta até está regulada. Está mal regulada. Vamos dar aqui um ajustezinho. Eu tenho uma Magic Clip, prefiro a Babyliss. Lauro Paistec, depende, gostos são relativos, por isso é que há tantas marcas de máquinas. E depois, nós, barbeiros e profissionais, vamos afeiçoando uma marca ou uma máquina. Eu, pessoalmente, já trabalho há cerca de 30 anos e prefiro o Wall. Pronto, lá está, é a minha opção. Digamos que sou alcoólico. Alcoólico, alcoólico. Ah, mas é assim, cada um, desde que consiga dar aquele rendimento, aquele trabalho efetivo e desde que façam os bons trabalhos, amigo, independentemente da marca, o que interessa é que consiga fazer uns bons cortes. Vamos lá dar aqui um ajuste. Vamos benzer esta máquina para ela não aparecer cá tão cedo. Jesus, está sinistro. Está benzida. Está muito agressivo este zero. Para quem não sabe, esta Legend traz o motor da Senior. É um motor de 6500 rotações. Por isso é que faz este barulhinho sexy. Agora vai. São máquinas muito rotativas. Oh my God. Está top.
lá vai estragar a máquina para um dia. Exatamente, Jorge Silva, o objetivo é este, é estragar a máquina, que é para ela daqui uma semana estar aqui novamente. Mas não há problema, não te preocupes, Jorge, isto UOL tem sempre peças. E além de mais, esta máquina tem 3 anos de garantia e garantimos durante 10 anos peças de reposição para este equipamento. Por isso, o cliente sabe que ao comprar na Barbershop, tem aqui como seu parceiro oficial Oficina Barbeiro. Qualquer problema que a máquina tenha, é só mandar para aqui a máquina. Por isso é que nós estamos aqui, a esta hora, às 9h30, a vender máquinas e a reparar máquinas. Sim, porque as máquinas avariam. Mas se avariam é porque também trabalham. Essa é que é essa. E algumas trabalham muito. Está prontinha. Não vamos mandar a máquina cheia de dedadas. Senão a cliente ainda pensa que é uma máquina usada. Agora sim. Agora a NASA vem. Bem, vamos mas é passar às reparações. Que esta já está vendida. Até daqui a 2 semanas. Sempre a trabalhar, Martínez. Tem que ser, amigo. Ah, eu sempre a trabalhar, nem tenho tempo para gastar o que ganho, vê lá tu. Sempre, olha, acabei de vender, olha, fui almoçar, fui jantar, estive a fazer uma live aqui da Oficina Barbeiro, fui jantar, já tinha esta máquina no site, vendido, pronto. E agora a cliente pediu para dar aqui um ajustezinho na lâmina e eu dei, por mais tuning, estás a ver? Pronto, já está. Esta vai para... Magia. Magia acontece aqui. Prontos. Está vendida. Ora bem, agora esta aqui, esta não está vendida. Esta aqui, nem sei o que é isto. Será uma bomba? Será um equipamento para reparar? Esta vem da Alcobaça. Será que é um doce da Alcobaça? Vamos ver, vamos ver. Ora, eu para abrir isto preciso de um X-Acto. Mistério. Mistério está no ar. Então, Rei, agora já vendes máquinas e produtos, já não cortas cabelo. Rui, onde é que tu tens andado nestes últimos 4 anos, Rui? Eu tenho uma loja online há 4 anos a bombar, amigo. Já temos 16 mil artigos diretamente exclusivos para barbeiros. Onde é que tens andado? Onde é que tens andado a dar hate noutras lives que não nas minhas? Como é que é o nosso contrato? O nosso contrato era vir fazer hate aqui à minha live. Agora, 4 anos, passado 4 anos, perguntaste-me se eu vendo cenas para barbeiro, amigo. Ora, está aqui o contacto. O que será? O que será? Olha, uma magic clipping. Gosto, gosto, gosto. Gosto destas máquinas. O que é que se passa? Isto devia estar a funcionar. Por que é que não está a funcionar este equipamento top belo? Este belo equipamento, porque não funciona. Esta lâmina aqui com um zero gap sinistro. Isto até deve magoar os clientes. Ora bem, este carregador já não preciso, que isto é da Babyliss. Agora vamos mudar para carregadores da UOL. Esta é uma UOL de
4 volts. Ainda agora estava aqui com o gravador de 4 volts. 4 voltas. Ficou sem bateria. Oh, se fosse assim tão fácil, por acaso é de 5 volts. Isto ela precisa é de um exorcismo. Aqui o mestre Bamba vai tratar aqui da saúde deste bichinho. Vai expulsar aqui o demo. Nem dá sinal de... Jesus! Já andaram aqui a mexer aqui dentro. Já andaram a mexer aqui dentro da máquina. Estou a sentir isto muito solto. Cheira-me a esturro. E olha, já me aconteceu, Gonçalo, uma máquina vi sem nada por dentro. Já me aconteceu isso. Cliente, olha, a máquina não funciona. Quando fui a ver, não tinha nada, só tinha o botão. Não tinha motor, não tinha circuito. Claro que depois tivemos que pôr um motor e um circuito. E ficou a funcionar. Até está aí o vídeo no TikTok. Very nice. Oh, é isto, amigos. Oh. Vamos fazer os testes. Olha, para já falta aqui o ímã. Falta aqui um ímã. Muito bem. Isto é a primeira peça que se perde quando o cliente tenta desmontar a máquina. A primeira peça é o ímã que falta. Por isso, já mostra que o cliente perdeu o ímã. Por acaso nós temos aí. E por vezes o ímã fica colado aqui, o cliente mete o ímã aqui debaixo, deixa lá ver se ele está aqui colado. Às vezes acontece, aqui debaixo da carcaça, se não tiver. Nós temos aí ímãs, não há problema, é tranquilo. Às vezes costuma estar aqui, não? Por acaso não está. Não está aqui o ímã. Já vai ficar mais caro a reparação. Agora já está aqui para o nosso arquivo, para depois enviar ao cliente. Isto é sim, sempre relatórios exímios. E não falha. Ora, avancemos, avancemos. Vamos ver se o motor está a funcionar. Vamos desmontar aqui, tirar isto fora. Ao final, no final, se sobrar peças, dá para as outras máquinas. Geralmente é isso que acontece. Eu tento afiambrar aqui sempre umas pecitas.
Ah, sim, eu gosto de trabalhar assim, com liberdade. Liberdade de expressão. Ora, vamos lá ver agora. Vamos ver aqui se o motorzinho está a trabalhar. Vamos ligar aqui a nossa central termoelétrica. Olha aqui a nossa centralzinha termoelétrica. Vamos ver se o motorzinho está a funcionar. Ora, não é motor. Baterista, tem que ser amigo. Tem ali para aí 12 máquinas ainda à espera, na fila de espera. Há máquinas aqui que agora só trabalho por ticket. Tem que tirar ticket, tem ali 12 à espera. Tem que ser tudo despachado hoje. Ah, hoje, por norma, a live vai terminar às 7 da manhã. Que é a hora de. Termino esta live, 7 da manhã. Depois vou fazer um xixi. E começa a live da Barbershop para vender cenas. Por isso hoje é o All Night Stand. Ora, vamos ver aqui a bateria. Bateria, como é que se mede a bateria? Já não me lembro. Traz a máquina, que cliente já. Ali, só material, só maquinarias prontas. É assim, tenho 6 prontas e 12 ainda por arranjar. Isso é Leon, é lítio, sim, exatamente, bateria de lítio. É correto e afirmativo, amigo. Tu vê-se logo, nota-se logo que percebes de reparações. Eu também, a primeira pergunta antes de me dedicar aqui às reparações foi fazer a pergunta se era bateria de lítio. Ora, 312. 312, confirma-se. Está boa, está boíssima esta bateria, está top. Ora então, se o problema não é bateria, se o problema. Não é motor, o que é que será? Tem só uma tentativa. Será circuito? Agora vamos fazer o despiste. Vamos experimentar com uma bateria. Vamos experimentar com outra bateria se funcionar. Poderá ser bateria ou circuito. Temos aqui uma bateria de reserva. Ora, não funciona. Uma bateria de reserva. Vamos tentar aqui com outra. Isto é de máquinas que já foram usadas. Isto é para desmantelamento, para reciclagem. Não funciona. Assim se confirma. Ora então, vamos passar para a colocação de um circuito que é certinho e direitinho, que é o circuito, meus amigos. E vamos fazer o teste com o circuito de teste e depois, se for, está o problema resolvido. É um circuito e um ímã. Mais nada, porque aqui é a oficina barbeiro, meus amigos. Aqui é tudo às claras, aqui a gente não esconde nada. O que é, o cliente tem que pagar, porque já sabe que aqui a gente não brinca em serviço. Aqui é top quality. Oh, Lauro, 80 € foi só para desapertar os parafusos.
Ora que está. Um circuitinho e um ímã. Um ímã. O ímã tem que ver. Onde é que está? Tem ali os ímãs. Ímãs! Não sei onde é que pus os ímãs. Encontrei. Olha aqui os ímãs, estão a ver? O ímã é esta pecinha que se perde. Isto perdendo-se. Ora então, vamos passar então para a assemblagem. Vamos tirar isto daqui. Circuito Adeus. Circuitozinhos novos, material Wall, é na Barbershop Portugal. O nosso patrocinador, o nosso sponsor. Oh, amigo, deixa lá a organização. O que interessa é o trabalho concluído com sucesso, que é o que podes ver daqui a nada. Sabes que é no caos, na confusão, que surgem as grandes ideias. Ora bem, como é que se liga isto? Oh, isto é muito fio. Ora, branco, branco, preto, preto. Acho que isto é assim. Vamos já mandar o orçamento ao cliente. E a máquina chegou hoje, vai já amanhã para a casa do cliente. É assim, aqui não se brinca, meus amigos. Isto aqui é Barbershop, em parceria com a Oficina Barbeiro. As máquinas aqui é 24 horas e toca andar. Não quero cá ajuntamentos. Opa, quem te ensinou a soldar? Estou impressionado com as minhas soldas. Eu não sabia que tinha esta habilidade de soldar. E cada solda de qualidade. Ora bem, está o circuito soldado, acontece nas lives em direto, é normal, mas já desliguei o ferro, mas ainda está aqui ativo. Ora, vamos finalizar, e ainda o ferro ainda estava quente, por isso é que a gente aqui só usa ferros soldar de qualidade. Ora, vamos ver se está a funcionar, se dá algum sinal, para ver se efetivamente era o circuito. Ora, pilhinha instalada, vamos lá. 3, 2, 1. O que é que se passou aqui? Magia? Não acredito. Ora, a máquina está limpinha, o cliente fez o trabalho de limpar a máquina, melhor, mas eu vou cobrar na mesma a limpeza, porque sou eu que tenho que fazer a limpeza, não o cliente. Por isso, 5€ que vão ser imputados para a limpeza do equipamento. Ninguém mandou o cliente limpar a máquina, sem minha autorização.
Agora o tempo que eu tinha para estar aqui a limpar a máquina, vou ter que estar a encher chouriços. Vou ter que estar aqui meia hora a encher chouriços. Falta aqui uma esponjinha. Olha, é assim, não foi preciso a máquina vir para aqui para eu tirar peças. O próprio cliente em casa já tirou metade das peças da máquina. Falta aqui uma almofada, que não tem, que eu vou pôr. Eu vou pôr, vocês são testemunhas. Esta almofada é daqui. É daqui da oficina barbeiro. Já está aqui. Isto, o cliente tirou metade das peças. Pois claro, como é que quer que o equipamento funcione? Não é possível. Ah, e tal, eu estive a ver, não cheirava a queimado. Pois, amigo, também é assim, uma máquina de 5 volts não é para cheirar a queimado. Uma máquina de 5 volts é para não mexer e entregar na assistência técnica apropriada. Porque se só você soubesse reparar máquinas, a máquina não vinha para aqui de certeza. Agora é assim, você teve a inventou, como não viu que não conseguia dar conta do problema. Depois, ai, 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 que eu não consigo. Deixa-me ligar para a oficina barbeiro. Ah, e tal, tenho uma máquina, já estive a ver, não cheira a queimado. Pois, não cheira a queimado, mas isso eu é que tenho que ver se ela cheira a queimado ou não. Se você pudesse, posso. Manda que a gente vê o que é que se passa. Não há de ser das máquinas mais difíceis que trabalhei. Ou seja, mais eclipses por semana são para aí umas 10. 10 a correr mal. A correr bem são para aí umas 12. Aqui, amigo, amigo, isto aqui é a oficina barbeiro, não falta aí, mas aqui, olha, mas este é dos bons, olha, este é dos bons, olha, estes são ímãs top, estes ímãs, olha, queres ver, olha, uma coisa pesada aqui, assim, um motor, deixa eu ver aqui o motor, olha aqui o motor, olha, isto é ímã de qualidade, e não larga. Parece uma piranha. Isto são ímãs piranha. Só encontras aqui na oficina barbeiro. Ímãs piranha. Ora bem, eu queria safanar aqui umas peças, mas o cliente já levou metade delas, já deve ter em casa, deve ter lá o ímã, deve ter aqui a almofada do motor, por isso já não dá para tirar mais nada. Opa, que chatice. Agora vai. Eu vou já perguntar ao cliente se ele tem um ímã lá em casa ou se o perdeu. Está quieta, está aqui o tratador. Não chores mais, não chores mais. Eu trato de ti, bebê. E ao final, também fazes reparações? E pá, levas tão caro, Jesus. Eu este serviço aqui só vou levar 5 euros. 60, 40, 20 e ao final. Pá, não sei se vais ter sorte aí com esses preços para reparações, amigo. Consegues safar? Faz alguma reparação de jeito? Pelos vistos não. Se estás a assistir a minha live é sinal que não estás a trabalhar. Se não, se estivesses mesmo a trabalhar não estavas a assistir à minha live. Sim, exatamente. Isto é 5 euros com limpeza incluída. Ou seja, é meia hora em cada máquina, 5 paus.
Ora bem, tenho ali 12 para arranjar. Ora, 5 vezes 12 dá 60 paus. Também só vou sair daqui às 7 da manhã. Mas pá, são 60 paus. Tarifa noturna. Porque se fosse tarifa diurna, são 3,50€. Confia, é isso, Lauro, confia. Confia. Olha, agora não entra a bateria aqui. Bem, vamos dar o orçamento ao cliente. Mas primeiro ele tem que estar sentado, senão antes que caia abaixo da cadeira. Oh, isto agora não entra porquê? Levanta a bateria. Encaixa isto e agora... Não estragues isso, que o circuito é novo. Não estragues o cliente ainda não pagou. Olha, golo. Quem é que marcou o golo? Aqui o vizinho de cima está a gritar golo. Foi golo de quem? Agora vai. Agora a NASA vem. Quem é que marcou o golo? Ora bem, deixa-me perguntar aqui ao cliente se ele tem um ímã em casa, que é, não vou estar a gastar um ímã, não vou estar a gastar, a cobrar 20€ ao cliente por um ímã, se ele tem um ímã em casa. Não é? Deixa-me mandar uma mensagem. É o Jorginho, é o Jorginho, esta máquina é do Jorginho. Ora, um circuito de 5V, quanto é que é isto? E um ímã? Um circuito PCB. Ora, quanto é que é um ímã? Acho que é 20 paus. Ímã. Como é que se escreve ímã? Ímã. Hey, man. Quem é que se lembra dos desenhos animados do He-Man? He-Man. By the power of Grayskull. He-Man.
É o ímã estabilizador. Quanto? Só 1,75€. Está muito barato. Tem que aumentar isto. Olha um ímã, 1,75€. Está mesmo em decadência. Não sei, só se acabou por se perder, pois eu não tenho aqui junto à caixa. Mas sei que o ímã que está a dizer parece o género de uma mini pilha redonda. Sim, é uma mini pilha redonda com magnetismo, exatamente. Correto. Correto. Oh, não escrevas aqui, senão... Ora, isto para onde é que vai? Vai para a Alcobaça. Alcobaça. Ai. Ora, máquina de calcular. Isto é uma conta que tem muitos zeros. Ora, deixa eu tirar aqui uma fotinha. Epa, agora até veio para dentro do saco o ímã, é tão forte, até veio para... Olha, oh, oh, vamos ver, olha, entrou outra vez dentro do saco. Isto contado ninguém acredita. Ei, quieto, obedece ao dono. Oh, opa, estes ímãs são mesmo fortes. Pode proceder ao arranjo. Mal o cliente sabe que o arranjo já está feito. Eu gosto desta parte. Posso pagar por MBWay? Claro que podes. Podes. Paga aí. É isto. Isto dá gosto trabalhar com estes clientes. Posso pagar? Podes pagar.
Deixa ver a força deste ímã. Deixa ver o poder que este ímã tem. I command you. I command you to lift. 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 I command you. I'm the commander. Lá para dentro. E este é grande demais. Ai, tens que entrar, que eu já dei o orçamento ao cliente. Lá para dentro. Já está. O cliente foi ver se ainda tem saldo no banco para pedir uma transferência a um familiar para completar a reparação. Ou seja, o familiar ainda vai ter que transferir para a conta bancária dele, que é para ele depois fazer o pagamento do orçamento que eu dei. Ah, por vezes acontece, pá, às vezes o pessoal não tem assim aquele dinheiro de imediato disponível na conta. Quem é que hoje em dia tem assim cerca de 150€ na conta assim à ordem disponível? Eu não tenho. É assim, vou ter agora. Vai cair agora a qualquer momento. Oh, já está? Vou enviar o dinheiro e já mando comprovativo. Amigo, tranquilo, tranquilo. Assim, 50 é da reparação e 100€ é para o vídeo que eu vou mandar. Um vídeo bem feito, editado, depois vai aqui para o TikTok. O cliente tem que pagar os direitos de autor da minha exposição à máquina dele. Exatamente. A reparação é 50. Os 100€ é... Já está. Oh, eu gosto é destes clientes. Olha, agora até já nem sei fechar esta máquina. Pá, entrou o dinheiro agora na conta, até fiquei assim um bocado desorientado. Tenho aí a conta da TV Cabo em atraso, da NOS. Olha, já vai dar para pagar a conta da NOS. Obrigadinho. Já está cá, já. Obrigado. Eu já mando o vídeo. Eu vou ali à biblioteca, tenho ali vídeos de Magic Clip, chamamos já. Uma Magic Clip. São todas iguais, por isso o cliente nem se apercebe que é dele. Olha o Manaloso! E sem IVA. O que é isso? IVA? A IVA ainda não chegou aqui à live. A IVA esteve aqui ontem, só que depois saiu, mas hoje ainda não veio, ó Vânio, ainda não vejo aqui, a IVA não veio ainda. Mas por acaso ela é engraçada, umas piadas fixe. Eu griso-me a barba com a IVA. Ela manda aí cada piada, arruma aí com meia dúzia de haters. E ela agora não funcionava, a máquina. E agora é que eu me ria se ela não funcionasse. Oh, está limpo. O cliente já pagou, está limpo. Siga andamento. Não percas muito tempo com isto. Deixa eu ver como é que está a lâmina. Ixi, esta lâmina está sinistra mesmo. Epa. O cliente alinhou esta lâmina mesmo topíssima. Nem vou mexer nela. Está muito fixe. Ah, quando o trabalho é bem feito, a gente não mexe. Eu também sei apreciar quando vejo um bom trabalho, bem feito. Está aí com a bateria com pouca carga. Vamos deixar aqui a carregar um bocadinho. Viram só, óleozinho mudou logo.
Esta máquina não está bem. Pá, eu é assim. Enquanto a máquina não estiver como eu quero, o pessoal que já me conhece já sabe. Eu, por norma, às vezes abro a máquina 10 vezes, outra vez. Parece um motor, rega. Esta máquina não está. Ainda não está certificada aqui pelo CR7. Tem que levar aqui uma afinadelazinha. Tem que levar aqui um tratamento de choque. Enquanto isso, posso pôr a bateria a carregar. Não estou a gostar de trabalhar desta máquina. Exatamente, é isso, Miguel. Isto enquanto não estiver, eu trato as máquinas dos clientes como se fosse para mim. Se eu acho que esta máquina não está em condições, não sai daqui. Nem que eu agora fique com prejuízo e tenha que meter um motor novo, mas não está em condições. O cliente já pagou, não interessa, foi o orçamento que eu dei. Pronto, já descobri qual é o gato, já descobri. Oi? Já descobri, isto tem que estar partido. Ei, que cena, mano. Pá, não interessa, agora vais ter que assumir o prejuízo. Olha, depois aí a fazer TikToks, não estás com atenção ao que estás a fazer, agora olha, anda lá, oferece um interruptor ao cliente. Sai daqui, pá! Ah, por acaso não. Parecia que estava partido, mas não está. Não está, falso alarme. Parecia que estava partido. Mas tenho que dar aqui uma lubrificadela aqui neste motor. Eu não estou. Eu não estou a curtir esta cena. E vou desmontar outra vez tudo. É assim, isso. Não está com aquele cantar que tem que estar. E enquanto não estiver como eu quero, meus amigos, a máquina não sai daqui. Tenho lamento, mas ela não sai daqui enquanto não estiver. Impex. Quer fazer uma caminha para fazer o ó, faz o ó. O ó. O ó, mas não é para esse lado, não é? É isso. Está certo.
Agora vai, agora a NASA vem. Amanhã já está à venda nos leilões. Eu vou dar um trato nela. Tem que carregar, a bateria está a descarregar. A bateria está fraca. Temos para carregar um bocadinho. É a bateria. Oui, monsieur, c'est la bateria. Está fraquinho. Pudera, também o cliente andou com a máquina até ficar sem bateria. Oh, falta esta peça. Já ia afiambrar aqui um parafuso. Para carregar um bocadinho. Ora, vamos para lá aqui a carregar, ficar aqui a carregar, enquanto vamos tratar aqui de outras maquinetas. Já temos ali, temos ali mais uma máquina. Ai. Ora está, o que é que chegou aqui? O que é que chegou aqui, meus amigos? Chegou aquele meu estojinho. O que é que os viciados em reparação compram? Ferramentas para reparação. Olha aqui. Já vou conseguir arranjar o meu secador top. Olha aqui. É isto. Isto é a minha perdição. Conjuntos de chaves. Top. I love it. Thank you.
Ora, vamos lá. Limpar aqui a nossa bancada de trabalho. Agora vamos lá, mais duas maquininhas. Agora sim, a qualidade. Eu só trabalho com qualidade, João. Só máquinas de qualidade. É braba. Ora, esta aqui é para substituir a lâmina. Vamos fazer aqui o diagnóstico do que é que precisa. A lâmina está desalinhada, está a passar à frente da pé de miras, está a cortar. Não sei como é que o pessoal anda assim com estas máquinas. Ora bem, isto é para ficar top, se é para ficar top é aqui na oficina barbeiro, mais nada. O que é que isto precisa? Precisa aqui de um corta-lâminas. Sim, por acaso a lâmina de baixo estava a passar à frente. O cliente também já não estava a usar a máquina, mesmo por causa disso. Quando a lâmina de baixo passa à frente da maior, é para cortar ou para fazer ferida. Quem é que já não se cortou no barbeiro com uma máquina a fazer muito, muito afinada? Muito afinada ou mal regulada, não é? E o barbeiro, tá, ai, desculpa, saiu o bife. Ficou, trilhou. Aí havia ter feito, quase fui burro, havia ter feito um vídeo com ela antes de... Agora já está. As máquinas estão praticamente novas. Este motor está top. Topíssimo. Esta alavanca precisa de uma alavanca. Está muito solto. Esta está boa.